Exatamente, né? Oi, gente que tá me vendo. Nossa, de perebeça na boca. Foi que ela foi beijar aqui, aí ela pegou e mordeu. Quem foi essa menina? Que menina? Foi a porra da aranha, moço. A gente vai pra dormir de noite, aí no outro dia você acorda com uma pereba na boca. Quem foi? Foi a porra da aranha. Falando na aranha, olha ela aí. Aqui, ó. Ela aí. Rapariga. Nossa, volta às aulas da menstruação. Vou pro colégio no primeiro dia todo menstruado lá. Engraçado que o primeiro dia todo mundo vai arrumado, né? Todo mundo vai cheiroso. Perfume caro. Perfume do Avon, da Natura. Qual perfume você usa? Avon. É igual o meu. O quê? Vai Gon. Qual perfume que você usa? Natura. É igual o meu. O quê? Bosta dura. Rolão na porra. É, não é não? Aquele cheirinho de bosta. E antes de voltar às aulas, pra ir comprar uns materiais, hoje em dia os meninos vão com as mães. E ainda escolhe o caderno que quer. Ah, eu quero o caderno do Hot Wheels. Aí quando a mãe fala, meu filho, o dia não dá pra comprar o caderno do Hot Wheels, não. Ah, pois eu quero só se for do Hot Wheels. Só falta bater na mãe. Antigamente não era assim, não. Você ficava em casa esperando mamãe trazer os materiais. Aí mamãe trazia aqueles caderninhos desse tamaninho assim, ó. Tava de promoção de R$1. A mamãe comprava logo sim. Pra na hora que acabasse as folhas de um, aí substituía pro outro. Mochila, oh meu Deus, mochila não existia também, não. Era na sacola do pão. Tinha que esperar o pão acabar pra você pegar a sacola. Aí colocava um lápis, uma borracha e os 5 caderninhos que mamãe comprou. Aí levava pra escola. Como eu falei que o primeiro dia todo mundo vai arrumado, né? Parece que o primeiro dia tem é festa. Ó, vai tocar a banda em Caviar com Rapadura, menino. Banda é boa demais. E os que tinha capa dura eram os populares da escola, né? Os menininhos com as mochilas de rodinha do Ben 10. E nesse dia os bagunceiros da sala é tudo santo. Não existe bagunceiro na sala não, hein? As professoras cada uma de si sai. Sai perguntando o nome dos alunos tudinho. E a idade também. Ela só entra na sala esse dia só pra ir perguntar isso. Aí chega a hora de encher o bucho, a hora do lanche. O arroz parece que foi feito em casa, molinho. Mas arroz de escola não é assim não. Só pra você ter uma noção, se você virar o prato de cabeça pra baixo e bater, arroz não cai não. Ele fica pregado, ali é o arroz do satanás. Rapaz, você botou foi cimento aqui no meu prato aqui, viu? Mas graças ao nosso querido Deus, essa fase já passou, né? Porque... já sou formado e eu só sou um vagabundo que agora faz vídeo no YouTube. E se você não tá vendo esse vídeo pela primeira vez e gostou, o que, que você vai fazer? Ah, eu vou me inscrever no canal, hein? Pra não perder nenhum videozinhos nossos, hein? Você se inscreve no canal, aqui tem um botão vermelhinho aí, você se inscreve aí embaixo. Se você gostou desse vídeo, você deixa aquele joinha pra me ajudar, se você estiver assistindo pelo Facebook. Marca seus amigos aí, deixa um like pra ajudar. Tem o Facebook aqui, tem o Instagram, tem as coisas da vida, tem o Snapchat, né? O Snapchat? Exatamente. O Snapchat, se falasse no Snapchat. Sato sem ir lá, hein? Hein? Exatamente. Dá pra pisanhar limpinho no bumbum. Tem o canal do Júnior aqui do lado pra vocês irem lá conhecer, que ele também é vlogueiro igual eu. Faz as coisas da vida bem legalzinho do mamãe, hein? Papai? Se inscreve lá no canal do Júnior, fala que foi, ó, Diguinho do Exatamente me trouxe aqui no seu canalzinho. Por isso que eu me inscrevi aqui, porque eu achei bem legalzinho, hein? Hein? Tem um link aqui embaixo também, qualquer coisa, você clica aqui na tela também. Então é isso aí. Beijo na vida, beijo das coisas, das pessoas entre nós, do coisa das voltas aulas, do mundo que vocês passam esse ano por causa que a gente vai, no coisa lá.